Enchentes repentinas, ondas de calor, secas, incêndios, geleiras derretendo que não tem mais volta, milhares de espécies em extinção. O planeta não para de nos enviar sinais, mas pelo jeito não estamos entendendo a mensagem. Eu sou a Priscila e também quero saber o que está acontecendo. O que é isso de crise climática e ambiental, mas principalmente, o que podemos fazer para lutar contra isso? Sejam bem-vindos a O Que Você Faz Importa, um podcast produzido pela National Geographic e apresentado pela Rádio Disney. No episódio de hoje, energia. Bom, vamos falar sobre energia. E vocês já vão me desculpando se eu estiver falando muito rápido, é que eu tô acelerada, porque uma coisa já me parece bem claro. Não temos tempo a perder. A gente não pode deixar que a temperatura do planeta aumente mais de 1,5 graus até 2030. Gente, e já estamos quase em 2022. São menos de 10 anos até lá. Esses dias eu vi numa rede social lá em Nova York que eles colocaram um relógio gigante que marca o tempo que falta. Por isso que estamos com pressa. Eu dei uma pesquisada para entender o X da questão e a verdade é que tudo leva à energia. Segundo o relatório do IPCC, se o grande problema ambiental é o aquecimento global, o principal culpado por isso é o consumo de energia vinda de combustíveis fósseis, como carvão e petróleo, por exemplo. O problema é que quase tudo que fazemos usamos energia, né? É luz, computador, bateria do celular. E se tudo que a gente faz, até pegar um ônibus, gira em torno de coisas que contribuem para a produção de gases de efeito estufa, temos que correr. Como já sabem, eu entendo muito pouco dessa história, mas eu estou aprendendo, meus amigos. E hoje eu incluí no grupo o Bruno, que é do Engaja Mundo. Ele sabe tudo de energia e sustentabilidade. Aí a Paulina, que vocês já conhecem. Eu tenho uma pergunta, inclusive, que tá me tirando o sono. Como mudar drasticamente nosso consumo de energia em tão pouco tempo? É possível? Olha, Priscila, temos que conseguir. Não tem pra onde correr. 70% das emissões de gases de efeito estufa mundiais vêm do consumo de energia a partir de combustíveis fósseis, como petróleo ou gás. Se a gente não mudar, o aquecimento nunca vai parar. Pra quem não conhece, Paulina Chamorro é jornalista, colaboradora do National Geographic. No episódio anterior, inclusive, trouxe algumas notícias boas também. É tipo a nossa otimista do grupo. E aí, Paulina, o que você acha? Oi, Priscila. Bom, o lance é que os combustíveis fósseis estão em quase tudo, né? Transporte, indústria, agricultura. A transição energética é um pouquinho complexa e atinge a todos. Por isso é fundamental a gente ter consciência e sermos ativos. Então, é isso que eu tava falando. O consumo de energia está em tudo. Eu já tô ficando maluca de pensar em como ajudar. Claro, nessa altura do campeonato, energia tá em tudo. É impossível parar completamente de usar. Até porque hoje a gente praticamente depende dela. Vocês viram como foi o blackout nas redes sociais esses dias, né? Muita gente passou até mal por não poder postar uma foto ou mandar uma mensagem durante quase 7 horas. Imagina ficar sem energia. Mas assim, a gente pode usar fontes menos poluentes. O problema está nas energias baseadas em combustíveis fósseis, como petróleo, carvão mineral ou gás natural. Cada vez que um combustível fóssil queima, são emitidas substâncias como CO2, o famoso dióxido de carbono. Certo, até aí eu tô mais ou menos ligada. Esse gás carbônico, né, que fica concentrado na atmosfera e o calor do planeta não consegue sair. Isso é o tal efeito estufa, né? Mas, peraí, se nem todas as energias poluem igual, nem tudo que a gente faz consome energia do mesmo jeito? Na verdade, para medir e comparar o consumo, ouvi falar de uma tal pegada de carbono. Pegada de carbono? Agora que eu tava entendendo, você vem com essa, Bruno? Boa aí! A pegada de carbono é uma ferramenta que nos permite saber o valor de gases de efeito estufa produzidos pela atividade humana. Sim, ela é medida em toneladas de gás carbônico e pode ser calculada por país ou também por pessoa e até mesmo uma atividade específica. Assim, a gente pode quantificar quais ações são mais ou menos poluentes. Pri, vou te dar um exemplo. Viagem aérea. São extremamente poluentes. Por isso, é bem recomendável fazer apenas voos essenciais, evitar os de curta distância e, sempre que possível, utilizar outros meios de transporte. Ah, o assunto avião é complicado, né? Gente, agora eu fiquei até com a consciência pesada de tirar férias. Mas acho que não é pra tanto. Desde que a gente faça um bom uso.
Mas parece que tem um país na Suécia, eu ouvi dizer, que existe uma palavra que é usada para dizer vergonha de viajar de avião. Pois é, viajar de avião é uma das ações mais poluentes que uma pessoa pode realizar. Na internet você encontra calculadoras de pegada de carbono para ver como é que está o seu consumo. Dá para ter uma noção disso, né? Eles pegam informações do seu cotidiano, do seu dia a dia, como por exemplo o uso de energia média por mês, o cálculo de transporte por quilômetros, e aí se vê como isso equivale ao plantio de árvores. Sério, eu faço todo ano isso, calculo a minha pegada e compenso com plantio de árvores. Agora, Pri, sabia que também dá para calcular a emissão produzida por uma chamada de vídeo ou pela pesquisa no Google ou envio de e-mail ou de WhatsApp? Ah, já tô me arrependendo de todas as mensagens que vi aos meus ex. E os memes pras amigas? Vou te dar um exemplo bem concreto. Enviar 65 e-mails equivale a dirigir aproximadamente 1 quilômetro de carro. Ok, confirmado. Estou muito arrependida. Acho que eu vou chorar. A boa notícia é que excluir e-mails reduz as emissões. Eu li que excluir 30 e-mails pode economizar até 222 watt-hora, o que equivale a uma lâmpada de baixo consumo de energia que fica o dia todo acesa. Apagar e-mails antigos economiza energia? Agora eu vi vantagem! Encontrei um fim para os e-mails dos tais ex-namorados! Sim, armazenar informações numa nuvem de backup requer energia. Quanto mais dados são acumulados, mais energia é necessária para preservar e acessar esses dados. Pronto! Vai ser bom para o meu coraçãozinho! Chega de sofrência! Vai ser bom para o planeta! Todo mundo ganha! Sério! Que ótimo saber que as coisas tão simples podem reduzir nosso consumo de energia. Se cada um fizer um pouquinho, já vai ajudando. Agora, eu acho que ainda mais importante é o que pode ser feito pelos governantes de cada local e as grandes empresas, né? Exatamente. Inclusive para potencializar o que cada um de nós faz individualmente. Porque também é preciso levar em consideração a matriz energética da sua cidade ou do seu país. Por exemplo, imagina aí que para poluir menos, você compra um carro elétrico. Se a energia elétrica utilizada para carregar a bateria desse carro foi gerada por fontes como carvão ou petróleo ou outros combustíveis fósseis, não muda muita coisa, né? A gente fica na mesma. Matriz energética. Pronto, tava demorando para eu voltar a boiar. Agora vai ter que explicar, Bruno. O que é isso? Calma, não é nada muito complicado, Priscila. A matriz energética é o conjunto de fontes de energias de um país, o que inclui desde a energia que é usada em carros, caminhões e ônibus, até a energia elétrica das nossas casas. No Brasil, a matriz energética é 48% renovável, ou seja, mais da metade da energia usada no país ainda vem de combustíveis fósseis. Então, para segurar as emissões, antes de 2030, é preciso fazer uma transição da matriz energética para energias renováveis. Bom, agora vamos fazer um resumo? A causa principal do aquecimento global é o consumo de energia. O problema, concretamente, é da energia à base de combustível fóssil, como petróleo, gás ou carvão. Uma forma de reduzir o impacto é usando a energia de maneira mais eficiente. E o mais importante é que países façam uma transição de suas matrizes e energias renováveis. Bom, o Brasil tem uma diferença muito grande em relação a outros países da América do Sul quando falamos de geração de energia. E para nos explicar melhor como funciona, né, para falar de energia solar e renováveis em geral, eu tenho um contato perfeito. Eu vou ativar mais uma pessoa no grupo. A Nathalie Anstersel é uma especialista em política climática e diretora do Instituto Tanaloa. A Nath também já esteve representando o Brasil em diversas negociações e em reuniões internacionais. Sabe tudo! Oi, Nathalie, que bom poder falar com você. A gente podia começar te ouvindo sobre o que é transição energética? Olá, Priscila, o prazer é meu. E a transição energética é um processo de mudança desse sistema baseado, né, em energias sujas, como o petróleo, o gás e o carvão, que nos abasteceu aí por mais de 100 anos, para outro muito renovável, ou seja, com fontes limpas, como sol, como vento, como a água.
E para fazer essa transição, e na verdade acelerá-la, né? Porque a gente precisa, na verdade, que ela aconteça muito mais rapidamente do que imaginávamos em função da mudança do clima, a gente precisa cada vez mais investir nessas fontes limpas e deixar para trás essas outras. Então, realmente fechar as usinas a carvão, começar a adotar políticas bastante efetivas, né, de expansão aí das fontes renováveis. E acho importantíssimo dizer que não se trata de uma transição apenas das fontes, mas é uma transição dos empregos, é uma transição de como nós viveremos nessa nova sociedade, né, movida a energias renováveis. Existem cidades ou países que já operaram com energias renováveis? Tipo, é possível? Isso existe no mundo real? Nós temos muitas cidades no mundo já operando, principalmente com energias renováveis. Aqui no Brasil, acho importante destacar a capital de Roraima, Boa Vista, que fez um investimento muito grande. Então, hoje, praticamente todos os prédios públicos da cidade, eles são movidos à energia solar. Foi um investimento muito interessante. Então, provando que a transição pode acontecer. E nós temos vários países que podem ser seguidos, né, como exemplo. Para citar alguns, a Islândia, o Uruguai, a Costa Rica e a Noruega, eles já geram hoje praticamente 100% da sua energia a partir de fontes limpas. É claro que não são 100% todos os dias do ano, mas o importante é que as fontes sujas de energias já se tornaram secundárias nesses países e, portanto, eles se tornam exemplos para todos nós. Além das energias renováveis mais conhecidas como a solar e a eólica, existem outras que estão sendo desenvolvidas? A solar e a eólica estão crescendo muito. A solar quadruplicou na última década, a eólica duplicou e hoje o Brasil já tem a energia eólica mais barata do mundo. Então isso é muito positivo. Mas nós temos também outras fontes e o bacana disso é que você não precisa escolher uma só, você pode fazer uma combinação muito variada. Então, por exemplo, a biomassa, né, que eu uso aí de material orgânico, ele é muito interessante. Você pode, inclusive, converter as antigas térmicas aí, né, usinas geradoras de energia a carvão para biomassa, então uma alternativa bem legal. A gente tem a própria energia hidráulica, que já é bastante usada aqui no Brasil, né, em que você usa aí lagos, rios, se represa para produzir eletricidade através de uma turbina, pode ser uma pequena central ou pode ser uma grande central. E na verdade, o uso da energia da água, ela hoje não está restrita só a essas tecnologias. Hoje a gente tem a energia das marés sendo usada, né? Então, aproveitando aí o oceano, que é super importante. A gente tem, inclusive, corredeiras, cachoeiras, enfim, rios, que também tem essa energia aí cinética, que a gente chama, que a gente pode aproveitar. Nath, última dúvida, por enquanto. Existe alguma chance de poder reduzir drasticamente as emissões de gases do efeito estufa produzidos pela geração de energia até 2030? Com certeza. Na verdade, não é que existe alguma chance. Eu acho que nunca existiu uma chance tão boa da gente poder realizar a descarbonização, né? Ou seja, essa redução, essa transformação drástica da energia como nessa década, assim. Isso porque, uma coisa que eu gosto muito de contar sempre, é que há mais ou menos 6 anos, quando nós criamos aí o Acordo de Paris, né, que foi esse tratado lá da ONU, em que todos os países do mundo literalmente se comprometeram em resolver a crise climática, há 6 anos a gente não tinha as tecnologias que a gente tem hoje. Foi um momento muito precioso aquele, né, de todo mundo concordar, todo mundo convergir que a gente vai resolver, que a gente tem ainda como resolver. E isso impulsionou um desenvolvimento tecnológico enorme. A gente está vendo aí um progresso exponencial, né? Então foi por essa razão que a energia eólica duplicou, como eu mencionei antes, a solar também cresceu demais. E a gente está vendo as baterias, por exemplo, muito perto aí de uma ruptura, de um breakthrough, como a gente chama em inglês. Então, as nossas opções tecnológicas hoje, elas estão absolutamente muito melhores do que há pouquíssimo tempo atrás, e se projeta que até 2030 elas vão ficar ainda mais interessantes.
Muito obrigada, Nathalie. Sabe tudo, né? Arrasou. Muito bem, vamos ser ativos. Agora, pelo que entendi, mesmo com um esforço, vamos continuar vivendo com combustíveis fósseis por um tempo. Eu queria saber, enquanto isso, o que a gente pode fazer, cada um aí na sua casa, no seu dia a dia, além de usar a bicicleta, transporte público, apagar lâmpadas, evitar os aviões e apagar os e-mails dos ex. Usar lâmpadas LED de baixíssimo consumo. Tem também um consumo fantasma, que é o de eletrodomésticos que ficam ligados na tomada quando a gente não está utilizando. E também, outra dica é pensar no consumo indireto, por exemplo, no transporte de alimentos. Pensa num tomate. Você já deve ter comido tomate no inverno, embora seja uma fruta de primavera ou do verão. A menos que sejam produzidos em uma estufa, quantos quilômetros aquele tomate viajou até chegar na sua salada? Tem razão, não tinha pensado nisso. Ou seja, se eu como produtos sazonais ou locais, reduzo minha pegada de carbono. Bom, e a gente vai ficando por aqui. Assim poupamos energia para o próximo episódio. E como você viu, uma coisa leva a outra. E assim como se preocupar em comer tomates na época certa pode impactar no consumo de energia poluente, toda a nossa alimentação pode impactar na crise climática. Mas calma, sem estresse e sem dieta. Semana que vem explicamos tudo. Esse foi o Que Você Faz Importa. E não deixe de seguir nossas redes sociais para acompanhar todos os episódios.